Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Nádia, eu sou do canal Celebrando Verde e sejam todos muito bem-vindos ao canal. Então, pessoal, hoje eu vou fazer um vídeo de um desafio mostrando as plantas que eu tenho dificuldade no cultivo. Porque assim, todos nós que cultivamos temos algumas dificuldades com algumas plantas, né? Eu vou mostrar quais são as minhas. Eu fui desafiada pela Fran Natura, pela Fran. E fiquei muito feliz, claro, né? Dela ter lembrado de mim. Então, Fran, quero te agradecer. Quero que você lembrou de mim para me desafiar. Fiquei muito feliz. E, gente, quem não conhece, acredito que a maioria conheça, mas quem não conhece o canal da Fran, vão lá, que é um canal muito bom. Ela tem uma coleção maravilhosa. Ela mora na Itália. E ela mostra as plantas dela, tem uma coleção maravilhosa. Bom, então vamos lá. Bom, gente, eu tô mostrando aqui, focalizando aqui, ó. Essas plantas aqui, que eu tenho três, que é a Crassula capitella. Gente, eu sempre tive dificuldade no cultivo dessa planta. Tenho três porque eu amo essa Crassula, acho ela muito linda. Ela tem uma característica de ficar com as folhas assim, né? Olha, vermelhas. Quando toma sol, olha essa daqui na ponta, bem vermelhinha. E essa plantinha minha aqui, ela é aqui naquele vasinho, ó, que eu fiz aquela treliça, onde eu coloquei várias plantinhas que eu comprei lá na Globo Verde. Essa aqui foi uma delas. Tava indo bem tal, e depois eu comecei a perceber as pintas, as manchas. Olha aqui. Olha, tá dando para vocês verem? Ó, essa daqui. Tudo com essas manchas pretas. E ela tem uma propensão, não sei, a ter essa doença. As folhas ficam enferrujadas e depois fica assim preta, com manchas. E aqui embaixo tem várias folhas assim. Eu tô borrifando nela. Aquela mistura de meio litro de água, uma colher de sopa de detergente neutro e uma colher de sopa de vinagre. Eu tô pondo vinagre de maçã. Hoje mesmo eu borrifei, porque eu fiquei 2 dias fora e ficou sem tratamento, né? E aí não pode deixar no sol, tá? Então eu tirei ela lá olha aqui como tá feia. Eu tirei ela lá da treliça. E pus ela na sombra. Enquanto ela ficar em tratamento, ela vai ficar na sombra e vai perder esse vermelhidão, mas não tem problema, tem que salvar aí a planta. Vocês viram que aqui em cima, ó, ela tá bem verdinha, ó, bem saudável. Embaixo que tá ruinzinho, mas ainda essa tá com pouco, tem salvação. Bom, essa daqui é a mais antiga que eu tenho. olha como ela tá bem comprida. Ela não está tomando muito sol, porque também ela tá com esse problema. Olha esse caule aqui, ó. Aqui no final, olha como tá tudo escuro, marrom. Parece que tá meio enferrujado, né? E a pontinha dela também tá bem verdinha, mas ela tá meio estioladona assim, porque falta de sol, né? Eu tô deixando ela ali na minha estante, onde não pega sol, mas bastante claridade. E ela tá com brotinho novo, ó. Ela tá. Não morreu, né? Tá aqui, ó, brotinho novo aqui, tá dando pra vocês verem, ó lá. Mas olha que feia que ela tá. Também tá em tratamento. E eu tenho vontade, gente, de cortar essa parte aqui está saudável, cortar ela mais ou menos aqui no meio assim. Não jogar fora, lógico, essa parte, continuar tratando e plantar essa aqui num outro vasinho porque além dela estar estiolada, essa parte não está doente, né? Acho que não. Bom, e continuar tratando. Talvez eu faça isso, porque ela tá muito esquisita. E essa daqui é a pior de todas. Essa daqui, então, é o concurso. Ela tá horrível. Olha, ela tá tudo preto aqui, ó. Olha o caule dela. Tá tudo preto. Essa planta aqui é uma que uma vez eu mostrei para vocês. Ela tava num vasinho, eu comprei ela numa flora. Olha a folha como tá, as folhas, elas ficam assim, ó. É um ferrugem, umas pintas pretas. Ela tá tão feia essa daqui,
Que ó, ela tá, você tira assim, ó, elas estão soltas. Essa não, ó. Podre já. Mas eu ainda vou tentar salvar ela. O que que eu vou fazer? Eu tô cuidando dela, né? Fiquei uns dias sem cuidar. Essa parte preta aqui, ó. O caule tá preto. Deixa eu tirar essa daqui, ó. Olha como fica. Eu tenho dificuldade com essa planta, gente. Não sei. Se alguém souber, me ensine a cuidar dela, por favor. Porque, olha, tá difícil. Então, essa daqui acho que nem tem mais salvação, que até as folhas de cima estão ruim. Essa aqui, deixa eu ver. Talvez tentar salvar, fazer um rebaixamento, né? Cortar aqui, mas aqui também tá doente. Essa daqui, não sei. Ela tá enraizada. Ela não tá solta. Mas é isso, gente. Vou tentar salvar, vou ver o que dá pra salvar. Mas ela tá toda assim, ó. Sai facinho da terra. Essa aqui tá podre já, né? Essa aqui, ó. Elas vão ficando assim. Então, eu tenho dificuldade com essa Crassula capitella. Vamos ver o que eu vou fazer ainda com ela. Jogar fora o que tá já estragado. Tentar salvar essa ponta aqui, ó. Tá vendo essa ponta? Tentar salvar ela. Replantar essa ponta e ir jogando veneno, talvez jogar, tentar canela, não sei. Sinceramente, não sei. Bom, uma outra que eu tenho dificuldade, não é dificuldade não, essa não é, nem é que eu tenha dificuldade, mas que eu percebi que eu tenho três desse castelo de fada. E essa castelo de fada também, ela tem um probleminha. Ela nasce aquela cochonilha de carapaça. Olha, quer ver? Deixa eu pegar eu tava com um negocinho na mão, um palitinho. Dá pra tirar. Agora ela tá seca, onde eu tratei. Eu já tirei bastante, olha, ainda tem. Ela tem esse problema. Olha aqui. Não sei se vocês estão dando pra ver essa daqui, ó. Aqui. Aqui, ó. Ela tá ainda, mas tá seca. Porque eu já tratei dela, já faz tempo. Só pra falar pra vocês, quem tem dessa planta, ficar de olho. Pelo menos aqui, na minha casa, né? Teve esse problema. Pode ser que vocês não tenham, espero que não, né? Então, as duas plantas dessa que eu tenho mais, mas duas deram essa cochonilha de carapaz. Tem aqui nela ainda grudado, mas tá seca. Tá sequinha. Eu já tirei bastante. Eu coloquei nela também, há uns tempos atrás, essa mesma solução, água, detergente e vinagre de maçã. Borrifei muito nela, você tem que tirar ela do sol, manter ela na sombra, fazer o tratamento, ir tirando com a mão, elas caem na terra, mas já estão mortas, e ir fazendo até você ver que a planta tá saudável, né? Ela é muito linda, essa planta, eu acho ela muito linda, adoro, adoro essa planta, olha. Ela tá grande, tá bem bonita, né? Eu tenho uma pequenininha aqui. Essa pequenininha aqui, eu trouxe ela lá da Cactolândia, ó. Ela tá até com umas partes secas aqui, ó. Preciso tirar. Ela deu esse problema, essa ficou bem feia. Deu essa cochonilha. Mas essa daqui, deu aquela cochonilha branquinha. Não era essa cochonilha de carapaça, já era outra. Mas eu tratei ela com essa, ela tá amarelada assim, gente, porque eu tratei ela com óleo de nim. Eu já percebi que o óleo de nim deixa a planta meia feia, um aspecto feio, eu não gosto. Fica meio, olha, ela tá bem amarelinha aqui, ó. Aqui tá mais verdinha. Então, mas matou. Matou, então beleza. Eu borrifei nela também uns tempos o vinagre com água e detergente. E eu tô mantendo ela na sombra, com bastante claridade, mas ela tá brotando ali. Olha, tá com bastante broto novo aqui embaixo. Então, tá sarou, né? Tá indo bem. E outra que eu tenho dificuldade é essa aqui. O Sedum Macnoi. Tá até caindo aqui. Esse Sedum Macnoi, olha, ele fica assim, ressecado, ó. Aqui em cima, ó, tá cheio de brotinho, bem verdinho, bonito, né? Mas olha como tá, olha isso, que feio. Eu não sei se ela deu alguma doença, não tô conseguindo ver. Eu vou trocar, eu vou limpar ela, vou tirar essas folhas secas. Aqui tá bonitinho, eu vou trocar ela de vaso, ela tá nessa cuia desde que eu comprei. Talvez seja isso também. Ela tava linda, linda, linda essa planta, ela ficava ali no meu pedestal.
Que inclusive tá aquela uma planta com uma florzinha linda ali. Mas depois ela foi enfeiando e eu nunca passei remédio, nada nela. Não sei. É, eu tirei ela do sol e eu tô cultivando agora ela na sombra, ela brotou tudo aqui em cima. E é isso, ó. Tá assim, feiosa. A máquina, eu não dou muito sorte com essa planta. Eu já tive outra também, morreu, secou. Eu não tô sabendo cultivar ela, não. É, aqui em casa, se vocês tiverem alguma dica de como cultivar e ficar bem bonita essa planta, eu acho que ela não gosta de sol direto, ela gosta de meia sombra. Agora ela tá aqui nessa parte do meu cantinho verde, onde não pega sol, nessa época do ano não tá pegando sol, mas pega bastante claridade. Bom, pessoal, então é isso, né? Espero que eu cumpri, né, bem o meu desafio. E agora eu vou desafiar algumas pessoas. Queria falar antes uma coisa, pessoal. Quando a gente recebe esses desafios, a gente fica meio. Eu fico meio apreensiva, eu particularmente, porque a gente quer aproveitar, né, para falar dos canais e desafiar as pessoas. E peço desculpas, não fiquem chateadas se algumas pessoas, eu não vou falar o nome, porque não tem como a gente desafiar todo mundo que a gente quer. É muita gente, né? Então eu vou desafiar algumas pessoas e se tiverem outros desafios, a gente vai desafiando, né, pessoas diferentes. E também nos meus vídeos aí, os próximos vídeos, a gente vai indicando canais que também eu acho muito válido. Tá bom? Espero que ninguém se chateie. A primeira pessoa que eu vou desafiar, gente, é a Leone Oliveira Vida Verde. Quero desafiar a Leone, gosto muito dela e dos vídeos dela. Quem não conhece, vai lá no canal. Leone Oliveira Vida Verde. A segunda pessoa que eu vou desafiar é a Dani, da Bela Flora. A Dani tem um canal novo, mas muito bom. Mostra lá as plantinhas dela. Sim, quem não conhece, dá um pulinho lá no canal da Bela Flora. Vou desafiar também a Dona Maria, de Dicas de Dona Maria. A Dona Maria, ela tem um canal que ela fala muito de orquídeas e coisas em geral, receitas, é um canal bem legalzinho. Eu gosto muito. E então, Dona Maria, tá desafiada também a mostrar a planta que a senhora teve mais dificuldades. É isso, vou desafiar três, tá? Acho que o pessoal tá desafiando três pessoas. Dessa vez não precisa ser tantas pessoas como no último vídeo, né, de desafio. Então é isso. Gostaram do vídeo? Curta, que a curtida é bem importante para nós. Se inscrevam no canal, ativem o sininho. E queria falar uma coisa, gente. Se vocês não curtem o vídeo, parece que agora mudou, vocês não recebem mensagem dos novos vídeos. Então, peço que por favor curtam também para ajudar o canal a crescer e a gente poder continuar fazendo vídeos para vocês. Muito obrigada a todos e um beijo. Tchau!